Olá pessoal, hoje nós vamos falar do elemento madeira. É isso mesmo. A madeira é uma das coisas mais sonoras que tem na natureza. Olha isso, ó. Um pedaço de caibro de construção. Outro pedaço de caibro. Olha que sonoridade isso. Outro. Olha que coisa linda. E um menorzinho, mais agudo. Olha que beleza de combinação. Já é um instrumento, você não precisa fazer nada. Mas eu trago aqui algumas dicas que você precisa colocar algo para que a madeira ou o metal, que você pode fazer isso com barras de ferro, pode fazer isso com barra de alumínio, com o que você quiser. É preciso de algo para fazer a tecla vibrar. E olha aqui, ó, o que eu trouxe aqui, ó, uma havaiana que soltam as tiras, ó, você faz umas tirinhas com a havaiana, coloca embaixo da madeira, ó, de um lado e do outro, e olha como o som amplia. Você pode colocar mangueira de jardim, pode colocar emborrachado, câmera de bicicleta ou de carro, cortar as tiras. Ó, a diferença, ó. E aí você coloca quantas teclas você quiser. Simples assim. Aqui, ó, como vocês viram no início do vídeo, aquela pilha de pedaços de madeira, de eucalipto, que tinham sido cortadas para abastecer a lareira. Olha aqui, ó, esse pedaço está rústico ainda, do mesmo jeito que saiu de lá da pilha. E ele é super sonoro. Esse aqui eu já dei uma desbastadinha com a faca ou com um facão ou com um machado, com a ferramenta que vocês tenham. Ó, se você coloca na borracha as duas teclas, olha só. Que maravilha! E você pode colocar quantas teclas e de madeiras diferentes para você ter sons diferentes, ó. Olha essa aqui, ó. Que é uma ponta da prancha do eucalipto, colocou em cima da borracha, ó. E você pode também fazer uma coisa mais elaborada. Olha aqui, ó. Nesse caso aqui, ó, eu usei aquelas borrachinhas que a gente chama popularmente de tripa de mico, é aquela borrachinha que usa para prender a circulação, para tirar sangue ou medir a pressão. Tá? Ó, aquela borrachinha pregou de um lado,
pregou do outro, ela vai servir de vibrador, que é a mesma função que a havaiana fez. Você coloca elas aqui. Ah, mas tem que colocar no formato triangular. Isso importa na elaboração do instrumento e na elaboração do som que você quer tirar. Aqui, ó, eu fiz uma esteirinha, que é furar todas as peças, né? Furar e passar uma corda, deixando um nozinho entre cada tecla. Simples. E aí, olha, rústica, totalmente rústica. Para que que serve isso? Ah, serve, por exemplo, para você pendurar no pescoço para poder tocar no corpo. Ou serve para você guardar já na ordem, né? Você não precisa toda vez que vai tocar ter que procurar o som. Aqui você já está com ele na ordem. Você enrola para guardar, fica mais prático. Cinco alturas. Ah, tá afinado como? Tá afinado aqui, ó. Porque a gente esquece que o primeiro princípio é o som ser agradável ao ouvido. Depois você vai buscar afinação. Eu sempre falo que tem coisas que ajudam e tem coisas que não ajudam. No momento errado, qualquer coisa não ajuda. No momento certo, todas as coisas ajudam. Então, saber agora só do som agradável ao ouvido. Depois você elabora isso. Olha aqui, ó. Lembrando que é a madeira rústica. É isso aí. Gostou do vídeo? Compartilhe. Espalhe a novidade. Siga o canal, se inscreva, acione a sinetinha, se caso queira receber notificação. Sempre está saindo coisas interessantes e legais. Tá bom? Beijo em vocês!